Bora começar mais um vídeo de comprinhas da Postals e no vídeo de hoje teremos muitas peças incríveis para eu levar na minha lua de mel, gente. O foco dessa minha compra foi realmente peça para levar nessa viagem tão especial para mim. Eu quero muito lookinhos icônicos para usar. É a primeira vez que eu tô indo num hotel, gente, resort ou inclusive chiquérrimo. Eu tô super empolgada e vou levar a Dona Postals comigo na minha mala, é claro, né, gente, para não fazer feio nessa minha primeira vez em hotel chiquérrimo. Maravilhoso. Então, eu quero muito mostrar para vocês comprinha por comprinha. Lembrando que no dia 11 começou, gente, a Semana do Consumidor da Postals. Tá cheio de novidade no site, gente. Cheio de promoção, do jeito que a gente gosta, para todo gosto e para todo bolso. Afinal de contas, a Postals faz moda pra gente. Vou mostrar para vocês as minhas comprinhas. Já chega chegando, deixa o seu like no comecinho do vídeo, que me ajuda muito a continuar gravando para vocês. E se inscreve no canal, minha amiga, que é de graça. Vou começar mostrando esse vestido, que é o que eu estou usando agora, gente, que é um vestido midi maravilhoso da marca Secret Glam. E eu escolhi ele no tamanho G4 e ele me vestiu super bem. Aqui em cima ele tá um pouco soltinho, mas na parte da barriga, já que eu tenho barriga baixa, né, gente, eu peguei esse tamanho maior e aí eu posso dar uma ajustadinha em cima com a costureira, né, afinal de contas não tenho muito busto. E ele ficou lindo no corpo, gente, ficou maravilhoso. E eu queria umas peças como opção para um jantar arrumadinho na praia, sabe? Eu queria realmente estar à altura, né, do hotel que a gente vai. Então, eu realmente queria peças mais nessa vibe. E eu achei esse vestido excelente para isso. Primeiro porque ele é fresquinho, tem uma modelagem ótima, tem essa estampa que eu acho que tem muito a ver com praia, né, e tudo mais. E eu achei ele muito lindo, gente. 10 de 10. Ainda nessa vibe, pensando num look mais casual, arrumadinho para curtir a praia, gente, eu escolhi este cropped aqui, ó, que eu usei, inclusive, com essa calça maravilhosa, né? Já tô experimentando aí pra vocês. O cropped também é da Secret Glam, eu peguei no tamanho G3, ele me vestiu super bem. E ele tem uma textura que eu achei muito legal, gente, que é tipo um lurex, tá vendo? É quase um lurex mesmo, meio que brilhosinho, mas não chega a ser aquele brilho super noite. É um brilho que super dá pra usar de dia tranquilamente. Ele tem essa torção na frente e eu achei que ele também me vestiu super bem. E a calça, gente, assim, eu não sei nem, eu não tenho nem palavras sobre essa calça, sabe? Quando chegou, eu falei, meu Deus do céu, que calça podre de chique. Também é da Secret Glam, né? Eu tô gostando muito dessa marca, no tamanho G4. E ela tem uma porcentagem alta de linho, gente, que é um tecido de fibra natural, super confortável e fresquinho. Então, apesar de ser uma calça, é uma calça bem fresca. Se você aí mora em cidade que faz muito calor, precisa trabalhar de calça, esse tipo de calça é perfeito pra você, que é estilo alfaiataria, mas com um tecido realmente muito confortável, elegante e muito fresquinho. Eu gostei muito dela, gostei da cor, gostei de tudo e gostei que veio esse cintinho, gente. Porque quando eu escolhi essa calça no site, eu pensei nesse cintinho com outras peças que eu vou mostrar pra vocês. Outra peça que eu também comprei pensando nessa vibe Ana Luísa rica, chique no resort, sabe? Ana Luísa que esqueceu que tem boletos em casa. Queen! Ana Luísa que, sabe assim, muito chique. É essa camisa, gente. Essa camisa é da marca Dona Peck, que é uma marca podre de chique do site da Postals, que eu amo, gente. Vira e mexe, eu invisto em peças dessa marca, porque é uma qualidade muito boa. Essa camisa eu escolhi no tamanho G2. Ela tem uma leve transparência, mas não chega a ser transparente de verdade, sabe, no corpo. A gola dela é linda e eu peguei mais pra usar ou por cima de biquíni, como saída de praia, sabe? Deixa ela toda aberta, põe com um shortinho jeans, sabe? Com uma modelagem mais despojada, enfim. Ou então com, por exemplo, a calça, né? Que é o jeito que eu mostrei aí pra vocês no corpo. E fica linda, gente. Fora que assim, uma coisa que eu priorizei, obviamente, afinal de contas meu dinheiro não é capim, foi peças que eu conseguiria usar depois na minha vida aqui em Belo Horizonte mesmo, sabe? Fora da praia, fora do hotel chique, no dia a dia real, né mesmo, gente? Porque assim, a gente gosta de fazer a fina no hotel? Gosta. Mas a gente tem que pensar em roupas que a gente também vai conseguir trazer pra nossa vida real. Porque nosso dinheiro não é pra gastar numa peça que a gente não vai usar mais depois. E essa camisa é uma dessas peças que eu tenho certeza que eu vou conseguir montar milhões de looks depois. Porque ela é muito clássica, muito bonita. E eu adorei a estampa dela, gente. Achei maravilhosa. Vocês lembram do cintinho da calça, gente, que eu mostrei pra vocês? Pois é, uma peça que eu comprei também pensando em usar com esse cintinho é esse vestido amplo, gente. Esse é um vestido também de viscose, que é um tecido super confortável. Eu priorizei tecidos confortáveis e frescos, né, pensando aí no meu dia lá na praia. Ele é da marca Malve Plus, gente, no tamanho G3. Ficou bem largão em mim, do jeito que eu gosto. Porque eu pensei em usá-lo até como saída de praia, sabe?
Só que ao invés de usá-lo soltão, eu pensei em colocá-lo com o cinto da calça, gente, com esse cintinho. E ficou lindo no corpo, como vocês podem ver aí. Deu uma cinturada, uma blusada. E assim, é um vestido que, obviamente, depois no meu dia a dia aqui em BH, nesses dias de calorão que faz, né? Dá super pra usar, obviamente, né? Com complementos diferentes. Mas se eu boto uma rasteirinha, boto ele ali por cima do biquíni, eu tô indo linda pra praia, sabe? Sendo chique. Entendeu? E ele é muito gostoso, muito confortável. Tem essa estampa que eu achei muito fina, gente. Não é uma estampa fina? Gostei bastante dele. Dá pra usar soltão ou com um cintinho aí, que você pode usar até um que você já tenha na sua casa, minha amiga. O próximo lookinho que eu escolhi, eu preciso de dar um contexto pra vocês. Eu e Rodrigo, na praia, somos um casal que acorda, aí toma um café da manhã de hotel, aproveita ali, né, e tal. Já vai pra praia, fica ali amanhã, barra hora do almoço na praia, sabe, e tal. Aí volta pro hotel, toma um banho, dá uma deitadinha, dormidinha, cochileta russa na parte da tarde. E aí acorda pra sair pra jantar. E nessa saída pro jantar, geralmente eu gosto de mais arrumadinha, sabe? Ainda mais agora com o hotel chique, gente. Aí que eu vou querer mesmo. E esse look eu pensei pra isso. Vai que um dia a gente quer, sei lá, jantar num lugar mais arrumado, sabe, e tal. Sei lá, não sei, né, gente, como é que vai ser a viagem. E eu escolhi esse lookinho que com certeza também eu vou conseguir usar depois em Belo Horizonte. Primeiro, essa calça da marca Maria Alicia, gente. Essa marca é muito legal, eu conheci dentro do site da Postals. Eu peguei no tamanho G3, ela é de viscose, tem bolsos funcionais. E ela tem esse tom de amarelo bem neon, bem vibrante, sabe, gente? Que eu gostei bastante. Vocês sabem que eu gosto de look colorido, apesar de que majoritariamente essa arara tá mais neutra, né? De propósito, pra tudo combinar entre si dentro da mala, né? Pra gente ser prática. Mas enfim, a calça vestiu super bem no tamanho G3. E eu, pra usar com ela, eu escolhi essa blusa, que eu achei ela a coisa mais linda do mundo, gente. Ela tem um detalhe, ó, de strass, de malha de strass na alça, tá vendo? Coisa mais linda, gente. Eu achei ela muito noite, sabe? Se a gente for pra alguma baladinha, sabe? Algum lugar assim. Ela é da marca Secret Glam, tamanho G3. E vestiu super bem, como vocês estão vendo aí. Ela é mais compridinha, de malha, né? Malha canelada, então estica também, comporta diferentes tamanhos de corpo. E vai dar pra usar, obviamente, ela com várias outras peças que eu tenho na parte de baixo. A calça também com várias blusinhas que eu tenho. E vão ser grandes coringas dentro do meu armário. E por último, gente, temos um look aqui com três peças e eu vou começar mostrando pra vocês o body, gente. O body que eu escolhi é esse aqui da marca Quintes, gente. A Quintes é uma marca que eu também gosto bastante dentro do site da Postals, porque tem um custo-benefício bacana, né, e peças de qualidade. E esse body aqui eu gostei muito dele. Apesar dele ser de um tecido de poliéster, que geralmente é uma fibra que esquenta um pouco mais, dá pra ver que ele não é nada quente, né, gente? Ele é todo aberto, a alcinha dele é elástica, tá, gente? Ela não dá aquela sustentação, eu acho que talvez se a pessoa tiver um seio muito grande, talvez não dê tanta sustentação, você precisa de colocar um sutiã. Mas no caso eu usei sem sutiã mesmo, porque eu não tenho tanto peito assim, e super funcionou. Ele é um body que abre embaixo, tá? Então não é fechado, eu acho bem mais prático, honestamente, quando é assim. E ele eu pedi no tamanho XXG, gente. E vestiu super bem, e eu gostei muito da cor dele também, achei neutrinho, ó. É bem a vibe desse vestido, né, o corte dele. Gostei bastante. E com ele, eu usei esse short que eu preciso da ajuda de vocês. Sugestões, minhas amigas. Eu achei que esse short ficou um pouco apertado em mim. Eu escolhi, ele é da Secret Glam, no tamanho 54, e ele ficou um pouco apertadinho em mim. Então, eu tô na dúvida se eu peço pra trocar, porque ainda dá tempo a Postals, é super fácil a troca, gente, muito tranquila mesmo. E aí, pego um tamanho maior, ou se eu fico com ele, porque querendo ou não, ele é 100% algodão, que é esse tecido que não estica, mas que cede. Eu tô na dúvida, porque ele serviu. Ele só ficou meio justo, assim, na parte da barriga, porque eu tenho barriga baixa. Quero a sugestão de vocês. Eu sei que chega, sabe, gente? Há tempo, se eu quiser trocar. Ele tem elástico na parte de trás, bolsos funcionais. E eu achei a cor dele, né, sem lavagem, esse azul bem clássico, lindíssimo, gente. Tô doida pra usar, mas tô nessa. Será que eu troco? Dona Postal faz a troca rápida? Ou eu deixo ceder mesmo e é isso aí? Me conta aí o que você faria, minha amiga. E a última peça de roupa que eu vou mostrar aqui pra vocês é essa camisa super social, bem na vibe do roubei do guarda-roupa do marido. Pois é, aí você me pergunta, Ana Luísa, por que você tá levando a camisa social super clássica com bolsinha e tudo pra praia? Minha amiga, você não tem noção do milagre da multiplicação de looks que uma camisa social pode fazer pela gente.
Aí no vídeo eu coloquei ela por cima do lookinho que eu tava usando antes, né? Com o shortinho e o body. Mas, gente, uma camisa social pra gente na praia é 10 de 10. Você pode usá-la toda aberta como saída de praia. Você pode usar por cima do lookinho, sabe? Quando vem aquela brisinha de fim de tarde. Você pode usá-la, obviamente, toda fechada e fazer, às vezes, de um vestido curtinho. Gente, dá pra fazer muito look com uma camisa social dessas. E essa camisa é a vibe podre de chique, tá, gente? É da marca Principessa, que é uma marca muito chiquérrima, sabe? Marca boa mesmo, de qualidade. Que você vai ter a roupa pro resto da sua vida, se você cuidar minimamente bem. Pois é, eu peguei tamanho 52, ela ficou oversized, ou seja, maior do que o meu corpo de propósito, né? Pra ficar com esse caimento legal e despojado. E eu amei, gente. Achei uma camisa perfeita, tanto pro trabalho quanto pro lazer. E de roupa foi isso, mas agora eu queria mostrar pra vocês um chinelinho que eu escolhi pra levar pra praia também, que é esse laranja da Farm. Vocês sabem que vende, né, Farm, lá no site da Dona Postals, ó. O chinelinho é laranja, super fofinho, gente. Eu gostei bastante, porque assim, é bom, né, ter um chinelo de borracha mesmo, porque seca rápido, né, você pode molhar ali o pé, pode fazer o que você quiser. E eu achei que as tiras dele prenderam bem o pé, sem ficar apertado. Vem num saquinho super fofo também pra guardar, que eu vou levar na mala, né. E enfim, eu amei essa compra também. E é isso, gente. Essas foram as minhas comprinhas no site da Postals pra levar na minha mala de lua de mel. Eu espero de coração que vocês tenham gostado. Acho que não vou cometer gafes, sabe, numa viagem de lua de mel chiquérrima. Vou bem chique, bem linda, sabe, poderosa, com um chapelão, sabe, um oclão, assim, bem piruete, que eu adoro essa vibe. E me conta o que você achou. Aproveita o cupom que eu tô deixando aqui na descrição do vídeo pra você arrasar nas suas compras, minha amiga. E eu deixei o link de todas as peças também aqui pra vocês conferirem uma a uma o preço, tudo certinho, na Semana do Consumidor, que tá sucesso de audiência, minha amiga. Você não pode perder. Aproveita que eu tô deixando aqui do lado outros dois vídeos pra você assistir depois desse, porque você é muito bem-vinda aqui. Um beijo e até o próximo! Gente, eu mal posso esperar pra pôr meu chapelão, o meu oclão e, ó, pagar de rica fina, chiquérrima!